Jornal Agora é sério. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode tirar de dentro dele a favela. Dá um gás. Olha só. Nesse dia 28, domingo, dia 28, 15 horas, 14 minutos, estamos aqui mais uma vez na Cachoeira da Morte. A Cachoeira do 72. Não adianta dezenas e dezenas de pessoas terem se afogado e perdido as suas vidas aqui nessa cachoeira. Não adianta. Porque passa verão e entra verão, a quantidade de pessoas aqui apenas aumenta. E a presença do poder público aqui não existe. É um ponto turístico que para o governo 23 não existe. Olha só, ficou só na conversinha. O que a gente tem a esperar é rezar para que neste verão de 2015 a Cachoeira da Morte não faz mais uma vítima.